já não usa mais aqueles que vai na tomada. Cada terminal vai em uma ponta desse cabo, que vai ser a nossa alimentação de neutro e de fase. Depois de pronto, com muito cuidado, vocês colocam na placa no AC1, como eu tô mostrando ali, e no AC2, e segura pelo cantinho para não tomar um choque, e liga na tomada. Se a placa piscar 2 vezes, ou apitar nos casos da Electrolux, ela está funcionando. Mas para um teste mais eficiente, a gente vai usar uma lâmpada, e aí você vai colocar 2 fiozinhos nessa lâmpada. Um é o fase, que eu estou mostrando ali, que é o terminal marrom, que também é fêmea, e o outro é um neutro. Esse neutro, ele tem que ter um terminal fêmea e um terminal macho juntos. Aí a gente vai pegar mais um terminal fêmea, e a placa que a gente quer testar, que nesse caso é nova, para estar funcionando para vocês, e o nosso cabinho que a gente fez no início do vídeo. Agora, notem que eu vou pegar o nosso neutro do cabo de teste e vou ligar no nosso neutro da lâmpada, que é o terminal fêmea com o terminal macho. E aí, o nosso fase do cabo de teste, que é o cabo que vai na tomada, a gente pode ligar tanto no AC1 quanto no AC2 da placa eletrônica, não tem problema, mas nesse caso eu vou ligar no AC2. Agora, o terminal fêmea que nós tínhamos reservado, a gente vai colocar no TAM, que é pra gente deixar a placa entender que a tampa da máquina está fechada. A gente vai simular. A gente vai ligar o cabo no AC2, unindo dessa maneira ali com a tampa, pra máquina entender que a tampa está fechada. Depois disso, a gente vai pegar aquele nosso neutro que sobrou da lâmpada e alimentar a nossa placa no AC1. Então, para vocês entenderem, a gente está fazendo uma alimentação de neutro e fase ali naquele AC1 e naquele AC2. Só que vai passar pela lâmpada antes disso. O neutro vai passar também pela lâmpada, entendeu? Agora, o último cabo é o cabo que a gente vai usar para testar cada item. Então, a gente pode usar tanto na válvula 1, na bomba, para testar o motor, para testar a válvula 2, para testar o comando que a gente quiser. Nesse caso, eu vou colocar no válvula 1, que é para testar aquela válvula que enche a máquina de água assim que a gente liga a placa. E aí, eu vou estar colocando na tomada, e aí vocês verem que ela pisca 2 vezes a plaquinha, que é o normal. Então, eu ligo ela, a lâmpada está em meia fase. Aí, quando aciona a válvula, ela fica bem forte. Então, isso significa que a placa está, sim, mandando este comando. Quando eu passo adiante para centrifugar, vocês veem que a lâmpada continua em meia fase. Agora, eu tirei da tomada para colocar aquele terminal marrom na bomba de saída, que só vai ser acionada quando eu colocar a placa em centrifugar. Então, a nossa lâmpada fica em meia fase, eu vou ligar e vou passar lá para a função de centrifugação para saber se essa placa tá mandando o comando para a bomba de saída, se não é defeito de placa. Assim, a gente consegue testar se realmente a placa manda os comandos que ela deve mandar na sua originalidade.